Essa é a bunda do Gustavo. Na frente. Essa é a bunda do Gustavo, grande, né? Cuidado pra não pegar. Aí, já pegou, Gustavo, já pegou. Vai explodir essa porra. Agora bota um pouquinho de... Deixa aí. Fogueira! Bota mais jornal. Barracas. Que? Oi. Tá com o iPad no fogo, cara. Queima rapidinho. Obrigado, senhor. Tava demorando. As barracas. Sai da frente, filha da mãe! Ilumina lá a barraca, por favor. As barracas. Agora filma a outra. Boa. E a outra barraca. Bota As mais. histórias começam. Pera aí, marshmallow. Marshmallow. São Paulo. Meu filho, vamos queimar. Vamos nos aproximar dessa porra. Não Vamos queimar. senta. Não senta. Marshmallow, São Paulo. Joga jornal. Bora fazer uma fumaça. Isso, Daniel. Vai sair voando. É, queimando a Caralho, Kardec, porra. buva, caralho. Porra, espalha o fogo pra cá! Pô, o fogo só tá de um lado, seu retardado mental! Trazer ele pra cá, cara. Porra. Ô, animal, cara. Filho de uma quenga, coloca o fogo pra cá! É a tocha olímpica, caralho. É a tocha olímpica. Sai correndo, Kardec, com ela. Sai correndo. Joga mais. Profetiza essa porra! Profetiza. Ah, vai, Kardec. Ah, bota aqui. Manda Gosta pra de buscar? Tem que ser uma graça. Mas é o retardado mesmo! Bota aqui, ô animal. Aqui. Tem piscina pra quê? É, a tocha olímpica. Porca. Tem que botar mais, Põe folha de bananeira. Bota a folha de bananeira, cara. Banana! Vai me errar, caralho. Bananeira. Toma. O outro põe tudo errado. Bananeira, satisfeito assim. Caralho, agora tá embrasado. Agora bota tudo, bota. Porra! Bota Ai, tá queimando! Caralho, viado! Bota tudo, caralho. Trazer o fogo até aqui. Bota, vai, bota tudo. Vai no teu marshmallow. Só Que se for no marshmallow, bota a barraca. tá com marshmallow logo. Jornal ali, cara. Tô quentinho. Estamos acampando aqui. Ih, Marshmallow. Como se faz marshmallow? Joga essa porra desse marshmallow aí. Realmente é marshmallow. Pô, tá achando que eu vou trazer o quê, pô? Sabão? Mas peraí, esse aqui não é aquele americano, não. É, não é marshmallow de botar isso aí. Ah, a gente arranca aí. Tá, vamos queimar mesmo. Essa porra A tá gente me tem que admitir que o animal é queimando. brasileiro, faz tudo errado mesmo. Eu duvido alguém pular por cima da fogueira. Vai apagar. Pô, vamos Pula pegar aquela fogueira, grelha, vamos pegar oi, aquela oi. grelha da churrasqueira pra botar os marshmallows. Sai tudo pronto, na mesma hora. É verdade. Não joga mais não, Daniel. Espera aí. É, pega a vareta. Joga agora não gasta tudo não, cara. Não gasta tudo. Pega a vareta pra gente espetar os marshmallows, seu retardado. Aqui, cara. Vamos. Bora. Aproxima. Ai, Vai, grava aí um pouquinho. É, tem que ser até 6 minutos, mais ou menos. Tá. Ah, valeu. Só filma fogueira só? Não, filma os outros começando, sei lá. Ah, tá. As barracas ali. A barraca. A barraca. Aquele é... Ah, tá. A barraca. A barraca. A barraca. Ó, que bonita. Ai, gostosa. Tá, agora vai. Filma esse gordo aqui. Ele fez diminuição de seios. Filma essa baleia, porra. Enquanto muitas pessoas... Enquanto muitas pessoas fazem implantação de seios, ele fez diminuição. Lipoaspiração, retardado. Ah, Seja intelectual. Não, retardado, não é lipoaspiração não, pô. Esse cara aqui é o John Lennon. Olha pra cá, John Lennon. Nem fudendo. Tomar no... Esse é o John Lennon que a gente conhece. Aquela ali é a tia esperta. Tia esperta. Você mesmo que olhou pra trás. Aquele ali é o Bernardo. Que tá... Sei lá, mano. Olha só, um sol de noite. Não parece um sol. Tira aí a lanterna. Daniel. Tira essa... Ei, Daniel. o sol. Ô, Daniel. É a lua, animal. Ô, Daniel. Tá de noite, viado. Daniel. Minha mãozinha. Essa madeira Filma pra mim. Agora tem que cantar aquelas músicas de fogueira. Vamos fazer marshmallows. Velho Macudão, a gente ia uma fazenda. Vai no McDonald's, vai fazendo. Sai, porra. Essa merda vai apagar. Sai, caralho. Vai pagar, bota mais jornal, joga mais jornal.
Joga a luz em mim, joga a luz em mim. Joga a luz em mim. Banana. Joga a luz em mim. Viado. Isso aqui, Gustavo, olha só. Eu acho que eu ia Isso aqui. Joga o Gustavo aí. Joga o Gustavo aí. Vai levantar fogo rapidinho. É, pô. Ela tá certa. Tá vendo? Por isso que é tia esperto. É desesperado. Filma, Ian. É o primeiro espeto que eu disse, vai. Ele está localizado no Ô, Brasil. vai China Inbox. Nada não, desculpa. Cadê ele? Achei. Tá bom. 5h38. Ai, filma. Ai, obra de Satã. Agora tira, pode tirar. Boa noite, gente. Fiquem com Deus e até mais.